décadas de uma história dedicada à pecuária e cheia de objetivos e projetos cada vez mais reais. A marca Nelore Ono se torna um referencial de empenho, dedicação e amor por criar. Dr. Ono destaca o conceito de trabalhar sempre com excelência. Ser mais um criador, ser mais um fornecedor de reprodutores sem avaliação, isso aí não me satisfazia, sabe? Então eu sempre procurei oferecer para os meus clientes aqueles animais que eu comprava antes. Eu queria isso para nós, né? Então a Nelore Ono, eu tenho esse orgulho porque eu faço com muito amor, né? Juntamente com a minha filha aqui. Esse amor é incondicional aqui na nossa fazenda para que a gente possa oferecer para os nossos clientes o que nós temos de melhor aqui. E Paulo, baseado nessa trajetória, nessa história de amor, de compromisso com a pecuária, o projeto atual de vocês compreende uma pecuária mais modernizada, tudo se modernizou, vocês usam as ferramentas de melhoramento. O que que esse mercado, que cada vez está exigindo mais do fornecedor de genética, pode esperar de vocês para esse evento, para esse leilão de machos? Aqui a gente está fazendo, usando todas as modernidades possíveis que tem na pecuária, a gente está fazendo inseminação artificial, transferência de embriões, FIV, ultrassonografia de carcaça, que a gente adotou alguns leilões atrás. No ano passado a gente adotou, esse ano também a gente adotou ultrassonografia de carcaça, e a gente está tentando andar conforme a atualização, né, do mercado. O melhor que eu puder trazer para eles, eu vou trazer. E para a marca, o melhor representa o equilíbrio entre o uso de recursos tecnológicos e das ferramentas criteriosas que só o olhar de um bom produtor e apaixonado selecionador possui. A gente tem que se preocupar com a avaliação, mas a boniteza, aquilo que agrada os nossos olhos, tem que ter, porque senão a paixão vai embora, né? Só a qualidade do melhoramento genético, as qualidades dos animais, mas ele precisa ter cara de Nelore, né? Tem que ser bonito, tem que ser carcaçudo, tem que ter um umbigo corrigido, tem que ser fértil, né? Tem que produzir animais com excelente acabamento também, né? Que é isso que a gente quer para os nossos clientes, que ele possa vender um bezerro pelo melhor preço, né, do mercado. Então é isso que a gente preconiza. Essa qualidade do Nelore, que é muito bonito, né? Certamente a beleza racial é uma das características mais impressionantes do plantel. A boiada está muito bonita, bem preparada. Foi, igual foi citado, foi tudo feito com tração de carcaça. Então, uma boiada muito, muito boa mesmo. Cada ano melhorando mais. Então a boiada está de primeira mesmo. Dr. Ono traz o desejo de ver seus animais servindo a todos os projetos de pecuária, dos grandes criatórios aos pequenos produtores, comprovando sua missão de vida, que é disseminar o Nelore Ono nos pastos do Brasil. A gente tem que democratizar essa ferramenta, esse melhoramento genético que nós estamos fazendo aqui na Fazenda Santa Inês, da Nelore Ono, para que todos possam participar, não só, né, aquele grande criador, mas também aquele pequeno que tem pouquinhas vacas, mas que ele adquire um animal de qualidade para que ele tenha prazer em ver aquela criação, né, produzindo um animal de qualidade. Pode criar expectativa. Os indivíduos selecionados para o 5º leilão de reprodutores Nelore Ono expressam a pecuária funcional e produtiva. Algumas das características mais relevantes são a fertilidade e docilidade do rebanho. Animais verdadeiramente competentes. Dia 5 de junho, domingo, a partir das 14 horas, horário de Brasília, 13 horas aqui do Mato Grosso, 5º leilão virtual Nelore Ono,
né, com a transmissão do Agrocanal e em parceria aqui com a Ricardo Nicolau Leilões.